Era um dinossauro. Não é dragão. Vivia é lá fora. Um enorme e feroz dinossauro. Que galinho! É um menino dinossauro. Calma, Jorge. Mantenha calma. Assim, não precisa chorar. Não é, papai? Desculpe, George. Não, o dinossauro era bonzinho. O dinossauro é bonzinho. Ele comia muito capim. Ora, papai. Oh, desculpa. É, imitei o dinossauro. Oi, papai, você imitou um dinossauro? Papai, por que a princesa chamava a princesa sonolenta? Eu já vou chegar lá. Sabem, o sol se pôs, depois as estrelas e a lua apareceram. E todos ficaram com muito sono. Príncipe e princesa vão dormir.